Oi, gente, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou estar mostrando pra vocês três looks de inspiração pra primavera, já que aí no Brasil está na primavera. Então, se vocês gostam de vídeos assim, não esquece de dar um curtir aqui embaixo pra eu estar postando mais como esse. E se você é novo, não esquece de clicar aqui e se inscrever, ou aqui embaixo caso você esteja no celular. E sem mais delongas, vamos lá começar! E se você gostou do vídeo e ainda não se inscreveu, basta clicar aqui e você automaticamente já se inscreve, mas no seu like aqui embaixo no botão inscreva-se. E é isso para esse vídeo. Um super beijo, tchau, tchau, até o próximo vídeo.